Oi, gente, a gente tá aqui pra fazer um vídeo de slime. Essa daqui é a minha. Mostra a sua e fala como que cor ela é. É descascador e camuflada. Camuflada. É camuflada, igual do Renato. Vocês acham que isso aqui é camuflado ou é um verde assim, Essa cor acinzentar? Gente, ajeita lá sua cadeira. Vai se machucar. Não vai aqui não. Olha, gente. Nossa, não, para de babar. Gente, ele tá babando. É. E vocês vão ver nós brincando com essa slime. Agora, Fer, vem cá. Pausa nas figuras. Chega. Chega. Olha, gente, desculpa, suas telas tem que terem Ah, gente, a slime dele é maior que a minha por causa E aí, tá chegando? Tá chegando. Tô chegando. Ai, não tá chegando ainda não. Apareceu. Viu, gente? A minha slime ganhou. Gente, eu vou mostrar pra ele como slime ganha. Eu sou mais alta. Vai logo, Fernanda. Ah, dele caiu. Vai, de novo. You make me come, please. Ganhei. Ganhei. Eu ganhei, tá, gente? Eu ganhei, tá, gente? Ela ganhou, né, gente? Fernanda, sai da frente das câmeras, vai quebrar a câmera do outro, aí eu vou ter que pagar. Sai em cima da mesa antes que a mãe venha. Tá. Eu vou pôr essa. Escuta o barulhinho. Não sabe brincar, agora aqui não sabe brincar. Chega no baile, eu tô pela deixa ela sabe, manda começar a chorar. Gente, que doido, que Muito prazer, a sua bonequinha. Pra ele, olha o tamanho da dele. a verde cocô. E essa é minha. Não, ó, gente. Essa daqui é a dele, ó. Ai, mas ele já perdeu a dela. Tadinha, mano. E ele vai gravar. É minha, gente. É minha, gente. É do meu irmão, gente. É do meu irmão, tá? Sim, gente, vocês vão deixar o É do meu irmão, tá? Eu não sei que erro de gravação. Essa é meu slime que é do meu irmão, tá? Eu perdi. Agora você vai de... Gente, vem mais pra frente, Fernanda. Eles ficam tacando na tela dos outros. Sexy girl, come and lay with me. I'm frustrated and it's actually like OMG, you make me. Silêncio, Bruno. Se eu te der meu coração numa varinha de condão, os seus desejos vão se realizar. Vem pra cá, né, Gente, eu tô fazendo um pouco mais aqui, eu tô gripado. Não, mentira não, tá, gente? Eu tô gripado. É velho, mentira não. Ai, ele comigo. Essa
sai gente. Olha. E as olhos de cocodelo. Vai, vamos lá. Agora, gente, voltando pro vídeo relaxante. Mas não começou as aulas ainda. I was busy thinking about Não, né? Não sai, Gente, a produção tá que tá fazendo esse barulho. no chai. E nananai. Fernando, fica com a slime pequenininha igual a minha por enquanto. Só pra fazer uma coisa diferente. Aí, ó, tá do mesmo tamanho. Gente, a Dora foi sumir, gente. Perdoe de novo, gente. O canal, gente. Também ficou um caça pequeno, só. Gente, ficou pequeno. É produção. Gente, ficou pequeno. Gente, esse barulho é a produção, tá? E a nossa bateria tá acabando. Tá, gente. Então a gente vai gravar esse vídeo bem rapidão. Tá. Volta pra trás. Não! Ah, pensou que era sua, virou cego? Olha, gente, ele é cego. É mentira da gente. Tá gelado. Pensa aí. Toma, pega. Não, nunca. Pera aí, eu fui. Ai, velho, tá gelado. Fernando, senta direito. Pausa. Pode também. Eu posso ficar com o palhaço? Não. Gente, Olha, gente. quem gosta de mim, a gente. Gente, ó, se vocês gostam da minha, coloca ali nos comentários time Marina. E se vocês gostam dessa daqui camuflada, que diz que é camuflada, mas é verde assim deitado, coloca time Fernando. E o que tiver mais comentários do que o outro vai ter que limpar o quarto. O quarto tá muito bagunçado. Sai! Fernando, Olha, gente. gente, só pra vocês terem Olha o cabelo. a ideia. O meu cabelo é Eu tô surtando de raiva. gente, minha cobra. Eu vou lá Que a gente buscar a cobra. gravou esse vídeo ó, 3 vezes por causa dele. Ele fica assim, ó, com a cara no seis, ó. Gente, essa minha cobra, gente, cansada. A cobra. A cobra. Gente, aí o slime dele, ó. Ele quer ter uma cobra. A minha cobra é de verdade. Gente. Aí, ó, gente, ele fica na minha frente. Viu, gente? É meu slime lindo, gente. E agora, olha isso aí. Fernando, deixa eu fazer um barulho relaxante pra ele. Eles apagaram. Eles apagaram a luz. Eu vou pôr a comida. E essa minha espada dos caçadores de luz. Frustrated and it's E essa minha espada dos caçadores de luz. O vídeo inteiro, caçadores de leite. come. Eu também, só que eu não sou tão Girl, come and lie with me. caçadores de leite, não. Frustrated and it's Pra quem não sabe quem é o Renato, tu tá perdendo uma coisa aqui. Ah, para. come. Ah, então ela tá mostrando. Ela gosta do Renato e do Renato e dos amigos dele. Só do Renato. Eu também te amo, gente. Ah, eu não gosto do Renato, eu gosto da irmã dele. Eu gosto do Renato porque é a irmã dele, né? Isso, porque A irmã dele. Quando eu olho pra irmã dele, eu falo assim, Patrícia. Porque ela é top, gente. Top. ela resiste. Vem, irmão Renato. Ele tá lá jogando bola junto com os amigos dele. Oh my God! Voltei.
Relaxa. fazer se ela rouba a cena? Se até deitado no colo da loura eu lembro da morena. Sabe, gente, meu pai? Desculpa, gente. Ossos tocaram os meus. Sempre que eu E a minha camuflada. Plá, plá, plá. Se eu te der meu coração, E é isso. Bom, gente, jogar no o seu desejo E o vídeo acabou. Deixa o like. se realizar.